Meu Deus, eu quero ser santa. Mas sinto-me tão desamparada. Santa Teresinha do Menino Jesus, uma história de fé. Uma distribuição Bitelli Filmes. Versão brasileira BKS. Olá, querida. Minha rainha! Minha rainha! Rei! Essas são exatamente as palavras ditas por Nosso Senhor, é? Oh, querida! Obrigada. Mamãe, eu gostaria que você morresse. Oh. Teresa? Teresa, por que diz uma coisa dessas? Porque eu quero que você vá pro céu. E você disse que é preciso morrer pra chegar lá. A menos que um grão de trigo caia na terra e morra. Normandia, França, 1877. No dia em que mamãe morreu, eu não chorei. E não contei pra ninguém o que senti. Apenas olhei e ouvi, em silêncio. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Aí está você, minha querida. Venha. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Vai ser minha mamãe agora.
Depois da morte de mamãe, o mundo ficou tão triste. E eu sonhava com o céu. Mas quando me comparei aos santos, compreendi que a distância entre eles e mim era a mesma que existe entre a montanha e um pequeno grão de areia. Minha rainha! Teresa! O peixe! Oh! Que linda truta. Quanta generosidade. Obrigada. De nada, irmã. Vamos conversar no parlatório. Claro, irmã. Oh, senhor Martin. Na verdade, o senhor nos ajuda muito. Madre, a senhora nos dá muito mais do que podemos retribuir. Obrigado por suas preces. Vejo que suas filhas estão crescendo. Reconheço Paulina. Maria. Leônia. Celina. E essa criança? Será que é Teresa? Sim, sou eu, madre. Oh! Eu limpo, madre. Desculpe, eu sinto muito. Não se preocupe, minha querida. Veja, este santinho é para você. Ah, muito obrigada, madre. O que foi, Teresa? Nada, papai, nada. Algum problema? Não, nada. O que foi? Oh, eu tive um sonho horrível. Eu cometi pecados terríveis, papai. Você? Uhum. E que pecados terríveis seriam esses, pequenina? Quer mesmo que eu conte? É claro. Bom, eu peguei a fatia maior do bolo ontem à noite. Entendo. Tem mais alguma coisa? Ah, tem. Muito mais, papai. Eu não arrumei minhas roupas quando a Maria pediu. Eu fiquei lendo aquele romance horroroso. Eu acho que Deus está me castigando. Eu tenho pensamentos muito maus. Eu quero que me escute, Teresa. Não leve tão a sério suas dúvidas. Confesse e depois esqueça. Jesus perdoa você. Acho até que ele está rindo um pouquinho de você. Talvez esteja certo. Teresa, vá dormir. In nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti. Amém. Vamos, querida. Eu deixei você dormir o mais que eu pude, mas agora precisa se aprontar. Mas por que eu tenho que ir? Odeio a escola. Ai, não sei o que eu vou fazer. Ai, tô atrasada, precisa. Ah, não, desculpa, desculpa. Você quer ver? A professora escolástica já chegou. Acho a irmã Escolástica um horror. Ela é uma velha feia e eu quero que ela morra. Não diga isso! Nunca mais diga isso! Ah, queridinha da irmã. Você se acha tão santa e tão boa com esses cachinhos de bebê. Vou lhe dizer também o que acho de você. Você é uma princesinha mimada e ninguém aguenta ficar perto de você, a não ser a sua família. Isso não é verdade! Peça desculpas! É verdade! Todas estão rindo de você. A lei natural é a lei que Deus escreveu no coração da humanidade. Em outras palavras, é o meio pelo qual sabemos o que é o bem e o que é o mal. Alguém sabe me dizer o nome da outra lei que Deus nos deu? Diga, Teresa.
A lei divina positiva. Muito bem. E as duas divisões da lei divina positiva, quais são? Diga. A lei antiga e a lei nova? Está certo. Eu quero que todas vocês, menos a Teresa, como lição de casa, escrevam uma página sobre a diferença entre a lei divina e a lei natural. Vamos rezar. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e para sempre, e por todos os séculos. Amém. Em nome de Patris, et Filii, et Spiritus Sanctis. Amém. A aula terminou, podem ir. Muitíssimo obrigada. Deve ser duro ser desse jeito. Que maravilha estarmos todos juntos aqui. Pai, gostaria de ter visto você dançar com a mamãe. Deveriam formar um lindo casal. Nós nunca dançamos, a sua mãe e eu. Éramos muito piedosos, eu acho. Gostaria de ter dançado com ela. Era uma mulher tão graciosa. É. Muito, muito graciosa. Papai, você já pensou? Você disse que iria pensar. Pensar em quê, meu bem? Papai, na escola. Não me obrigue a voltar para lá, papai. Mas, minha filha, você precisa ir à escola. Como vai estudar? Paulina pode me ensinar em casa. Prometo que vou estudar muito, papai. Paulina, você quer mesmo tentar? Seria divertido. E ela ficaria mais feliz. E aprenderia mais também. Bem, está certo. Mas é só uma experiência. Até o final do ano. Ah, obrigada, papai. Obrigada. Vamos decorar os versículos da Bíblia. Você está indo bem? Sim. Treinei mais de 50 vezes. Acho que já decorei. Marcos 10, versículos 13 a 16. E traziam as crianças até ele para que ele pudesse tocá-las. E então os discípulos... Os repreenderam. E os discípulos os repreenderam. Mas, quando Jesus percebeu, ficou indignado e disse a eles... Deixai vir a mim as crianças. Não as afasteis, pois a elas pertence o reino dos céus. Em verdade vos digo, quem não receber o reino de Deus como uma criança, não entrará nele. Ótimo. Eu ganhei o prêmio. Você ganhou o prêmio. Oh, Paulina, sua bolsa de conchas, tem certeza? Eu tenho, você sempre gostou dela e agora é sua. Ai, muito obrigada, muito obrigada. Você é a melhor irmã do mundo. Não, você é que é. No entanto, eu corrigi seu exercício de álgebra. Oh, e eu fui bem?
Dois erros. Nada mal, professora. Você ouviu isso, papai? Você ouviu isso? Dois erros. Muito bem. Continue se esforçando. E menos brincadeiras, vocês duas. Ah, não. Somos aplicadas. Eu sei que são. Voltem ao trabalho, meninas. Quer ficar aqui comigo e estudar o próximo capítulo? Ou prefere subir onde ninguém interrompe? Eu quero ficar aqui com você. Posso ser engolida por um monstro de equação. E preciso de você para agarrar meu braço e me tirar do abismo. Ora, só precisa gritar quando o monstro engolir você e eu vou correndo salvá-la. Mamãe, eu amo muito você. Tereza. No que está pensando? Estou pensando em nosso lugar deserto. Onde sempre estaremos todos juntos. Tenho que terminar isso para quinta-feira e só fiz o cenário. Pode me ajudar? Você desenha flores tão bem. Se quer mesmo que eu ajude, eu vou tentar. Paulina, onde foi? Fui até o convento levar pão fresco para as irmãs. Oh. Como vai sua pintura, Celina? Eu não fiz muita coisa. Eu só pintei o fundo. Quero que seja um dia de primavera. Poético, como no campo. Está conseguindo. As cores estão boas. Mas e a perspectiva da cabana? Se estender a linha do teto assim, desse jeito. Viu como se encaixa mais? Puxa, melhorou muito. E se eu... Mãe querida, permita que eu esteja sempre nos braços do seu filho, Jesus. Como uma criancinha. Vai ter que contar para ela. Eu sei. Eu só não sei por que eu estou adiando. Ela já está crescida. Acho que vai ficar bem. Acho que sim. Mas vai sentir muito a minha falta. O que a Madre Maria de Gonzaga acha? Que não há motivo para adiar minha entrada no Carmelo. Ela marcou para dia 2 de outubro. Já? Paulina, estou com inveja. Tereza, eu encontrei nosso lugar deserto. Você encontrou? Um deserto lindo, cheio de rosas, onde Jesus está me esperando, querida. Tudo o que eu quero é ficar sozinha com Ele. Eu vou entrar para o Carmelo no mês que vem, Tereza. Você não vai esperar por mim? Não. Esse lugar existe mesmo, Paulina? Existe, querida.
existe. Obrigado. Celina. Bom dia. Até logo, papai. Leônia, Deus abençoe. Bom dia, papai. Agora que Paulina me deixou, eu sei que a vida nada mais é do que uma contínua separação e sofrimento. Não demorou muito para minha mente ficar doente. Lendo o que ela escreve, ela parece feliz. Acho que ela não sente muita falta de nós. Mas vai ser bom vê-la de novo. Uma fruta. Papai, você embrulhou? Não se preocupe. Está aqui na frente. Teresa, você está bem? É minha cabeça. Está sempre latejando. Teresa, você não vem? Vou esperar na carruagem. Tem certeza? Paulina vai ficar muito decepcionada. Não posso. Preciso descansar um pouco. Eu vou ficar bem. Deixe que ela descanse. Minha pequena rainha. Está melhor, filha? Sim, papai. Obrigada. Me desculpem. Eu sinto muito. Teresa, está tudo bem. Paulina entendeu. Como ela está? Ela parecia bem? Parecia bem e saudável. Ela sentiu muita falta de você. Papai, o que foi que ela disse sobre a comida? Vejamos. Ela tem saudade do frango assado da Vitória. Fora isso, está se alimentando com muito pão e queijo. Bom, duvido que ela esteja se banqueteando, mas não me parece que esteja passando fome. Quando eu a vi usando um hábito, pareceu muito mais velha. Me lembrou a mãe de vocês. Delirei por 2 semanas. Parecia que eu não iria me recuperar. Virgem Santa, por favor. Eu peço, cure a minha menina. Sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Agora, Mamãe do céu, do fundo do coração eu imploro, tenha piedade de mim.
Tem certeza disso? Sim, tenho. Eu quero entrar. Oi, mamãe. Você está muito magra, querida. Disseram-me que se curou completamente. Mas precisa descansar e se tratar. Eu estou bem. Estou bem de verdade. Gostaria que as pessoas não se preocupassem tanto comigo. Muito bem. Então, conte como está indo sua luta com as equações. Complicada. Mas eu não desisto. Minha pequena eremita. O deserto é aqui, não é, Paulina? Onde vou encontrar meu amado? Sim. Ele está aqui esperando. Então eu virei a ele. Escrevam-me, meninas, e contem todas as novidades. Escreverei todos os dias. Logo mais, duas de minhas irmãs saíram de casa. Maria, para entrar no Carmelo. Comportem-se. Deus as abençoe. Isso, Deus as abençoe. E Leônia, para tornar-se irmã Clarissa. Eu amo vocês duas. Lembrem-se disso. E da nossa disso. Família numerosa, ficaram apenas as duas mais novas. Eu não entendo por que todas têm que ir embora. É o que os filhos fazem. No fim, deixam a gente. Não chore, minha pequena. As aves devem voar e deixar o ninho. Você e Celina também um dia irão embora. Deus teria que fazer um pequeno milagre para que eu crescesse. E ele fez, naquela inesquecível noite de Natal. Naquela noite, recebi a graça de sair da minha infância.
Foi uma bela missa. Mas confesso não ser do meu estilo ficar acordado até as 2 da manhã. Estou pronto para dormir. Celina, não há nada nos chinelos. Ah, é mesmo, os chinelos. Vá para cima, vá ver os presentes que você ganhou neste Natal. Mas depressa, já é tarde. Graças a Deus, este é o último ano. Você já está crescidinha para isso. Num instante, eu cresci. Senti necessidade de esquecer de mim mesma para servir aos outros. Teresa? O que foi? Celina, não sou mais a mesma. Decidi não chorar mais. Feliz Natal, Celina. Fui consumida por uma febre de almas. Ardia com o desejo de livrar as almas dos grandes pecadores das chamas eternas. Ouvi a notícia de um terrível assassino que fora condenado à morte. Parecia certo que ele iria morrer sem se arrepender. Eu queria, a todo custo, salvar a alma dele. Meu Deus, eu tenho certeza de que perdoará o infeliz Pranzini. Eu acreditaria nisso, mesmo que ele fosse para a morte sem sinal de arrependimento ou sem ter se confessado. Eu tenho toda a certeza de sua misericórdia, Jesus. Mas imploro por um sinal de arrependimento para o meu consolo. Porque, Senhor, ele é meu primeiro filho. Padre, traga o crucifixo. Reze por mim quando eu morrer. Meu filho, Deus nunca abandonará você. Sim.
Celina, o que eu vou fazer agora? Vai seguir o seu coração. Ele pensará que é por causa da Paulina. Mas não é, certo? Além do mais, ele não ficará só. Eu ficarei com ele. Não precisa se preocupar. O que há com a minha pequena rainha? Fale comigo. Não quero magoar você, papai. Conte-me. Não tenha medo. Papai, eu preciso alçar voo. Você é jovem demais para tomar uma decisão tão séria. Talvez dentro de alguns anos, quando for mais velha. Não, papai, é agora. Jesus está me chamando para o convento agora. Eu não consigo mais resistir ao amor dele. Tudo o que eu desejo na vida é o que faz você feliz e o que agrada a Deus. Veja esta pequena flor. Pense em quanto Deus a ama, para tê-la criado e para mantê-la viva. Ela ainda tem raízes. Talvez porque o seu destino seja viver em outro solo, mais fértil do que essa terra. Ah, papai, obrigada. Vamos pedir ao bispo. E se ele se opuser, pediremos ao Papa. Ah, Monsieur Martin. Que prazer em vê-lo. Sente-se, por favor. O que posso fazer por você, filha? Excelência, peço permissão para entrar para o Carmelo imediatamente. Jesus está me chamando e eu não posso mais resistir ao seu amor. Que idade você tem, minha pequena? Tenho 15 anos, Excelência. Ora, ora, você aparenta um pouco mais. É porque ela prendeu o cabelo. Isso é verdade? Faz muito tempo que você deseja entrar para o Carmelo, criança. Sim, Excelência. Faz muito tempo. Bem, Monsieur Martin, não tenha medo. Eu estou do seu lado contra o capricho de sua filha. Eu garanto, senhor, que não é capricho de criança. Estou convencido de que Deus a está chamando. Bem, esse é um pedido muito pouco comum. Precisarei da aprovação de um superior do mosteiro antes de considerar esse pedido.
Ele já disse não. Eu vou falar com ele de novo. E vamos ver o que eu consigo. Obrigada, Excelência. Não se preocupe. Tudo vai dar certo. Quando chegamos a Roma, pedi a Jesus um milagre. Rezei para que o Papa atendesse meu pedido. Mas quando chegou o dia, fomos avisados que era proibido falar com o Santo Padre. Santíssimo Padre, eu venho pedir um grande favor. Em honra do seu jubileu, permita-me entrar para o Carmelo com 15 anos. Eu não estou entendendo. Santo Padre, esta é a menina que deseja entrar no Carmelo na idade de 15 anos. Faça o que os superiores disserem. Se o Santo Padre disser sim, todos concordarão. Senhorita Martã, agora chega. Calma, calma. Vai entrar, se for a vontade de Deus. Mas, Santo Padre... Após essa grande decepção, a tristeza invadiu minha alma. Mas jamais perdi a esperança de que Deus atenderia meu desejo. Olá! Bom dia. Obrigada. Uhum. Tereza! É pra você! Tem o selo do bispo! Vem! Abra! Cara senhorita Martã, é com satisfação que informo que depois de conversar com a superiora do Carmelo, eu decidi permitir sua entrada no convento de Lisieux excepcionalmente com 15 anos. Entretanto, devido às extraordinárias circunstâncias da situação, sua entrada deve ser adiada por 3 meses até depois da quaresma deste ano. A princípio, eu não sabia como aguentar os 3 meses seguintes. Mas eu estava tão grata a Deus que me dediquei a uma vida de sacrifícios. Isso não quer dizer que fiz grandes coisas. Meus sacrifícios consistiam em renunciar a pequenas coisas, o que ninguém notava. E eu nem sei dizer o quanto essa espera me deixou doces recordações.
papai. Eu o amo tanto. E sabe como estou feliz. Mas meu coração está partido por deixar você. Esta vida é muito curta, querida. E estaremos juntos pela eternidade. Em tão pouco tempo. Vai, minha rainha. Vai com a minha bênção. Estou aqui para todos sempre. Thank you.
É da maior importância limpar o local com cuidado. Não quero ver um grão de poeira quando você terminar. Sim, irmã. Eu farei o melhor possível. Sim, vamos ver. Sei que teria preferido ficar com suas irmãs, mas a madre acha que você será mais útil ficando comigo. Irmã Agostina, não sei se existe um lugar melhor para eu estar. Ao trabalho. Volto em poucos minutos. Irmã Teresa, foi um grande descuido quebrar esse vaso e procurar esconder o erro. Devo dizer que você me surpreende. Mas, irmã, eu... Sim, irmã. Serei mais cuidadosa da próxima vez. Essa pequena vitória sobre minha vontade custou-me muito caro. Descobri que, ao fazer meu dever sem justificativas, ninguém reparava. Mas qualquer erro saltava aos olhos imediatamente. Mas quando os ingleses atacaram, os franceses recuaram. Não pensem em nada senão em atacá-los, gritou Joana. A derrota deles está em suas mãos. Ao pé do monte, Joana continuou lutando. Toda a tropa inimiga a cercou. Renda-se, eles gritaram. Eu jurei e dei minha fé a outro, respondeu a brava menina. E a ele manterei minha promessa. Mas a sua resistência foi em vão. Puxada por suas vestiduras, ela foi arrancada de seu cavalo e capturada. Pouco depois de minha entrada no Carmelo, a saúde de nosso querido pai começou a declinar. Aos poucos, nós o perdemos. Sua mente, sempre tão lúcida e brilhante, ficou lenta e se apagou. Agora, pegue a espátula e bata com força, assim. Sim, irmã. Quero ver você tentar. Não. Com força. Assim. Assim está bem? Essa é a ideia. Meus esforços para chegar à perfeição acharam mais espinhos do que rosas. Agradar a Deus e a todas as irmãs era difícil. Eu sabia que era uma alma muito pequena, capaz de oferecer apenas coisas muito pequenas para Deus. E eu me perguntava se isso era suficiente.
Facilmente podemos ver que os nossos claustros foram limpos e varridos por uma criança de 15 anos. Irmã, limpe aquilo ali e seja mais cautelosa no futuro. Então, o encontrei no chão. Foi assim que meu pobre pai morreu. Eu tinha apenas 5 anos de idade. Tive que crescer depressa, garanto a vocês. Nada de regalias e mimos pra mim. Nem por um momento eu havia questionado minha vocação. Mas subitamente, na véspera de meus votos perpétuos, fui dominada por medos e dúvidas. Madre! Madre! Preciso falar com a senhora. É urgente. Tem um momento? Mas é claro, filha. O que foi? Qual é o problema? Agora vejo claramente. Eu não posso mais esconder a verdade. Conte-me o que foi. Subitamente me dei conta de que eu não tenho vocação. Eu preciso voltar para o mundo, não ficar aqui no Carmelo e fazer o que eu quero. Além disso, não fui feita para esta vida. Tudo o que eu faço é fracassar em cada tarefa. Minha criança querida, olha, Deus não conduziu você até aqui para tirar sua vocação. Amanhã é dia de seus votos perpétuos. Você está feliz aqui, minha filha? Se quiser, pode sair. Mas você quer ficar? Eu vejo a vida difícil, mas aqui meu coração se expandiu. Então, deixe-me lhe dizer o que penso. Você, querida, é uma pessoa muito simples. E à medida que crescer no amor, vai se tornar ainda mais simples. Quanto mais você se aproximar de Deus, mais simples você será. Não preciso crescer, eu... Eu preciso ser cada vez menor e cada vez mais fraca. Agora vá se preparar para a profissão de fé. Do chocolate quente dela. Irmã Agostina,
As toalhas do altar que faz são tão lindas. Como faz estes pontos tão pequenos? Bom, tenho anos de prática. Bordados exigem muita habilidade e paciência. É, dá pra perceber. Nem todas conseguem fazer. Eu imagino. Mas eu gostaria de aprender. Você pode me ensinar? Você? Se tiver tempo. Bom, acho que posso lhe ensinar alguns pontos básicos. Obrigada, irmã. Eu vou gostar muito. Aquele que for pequeno, deixem que venha a mim. Nestas palavras das Escrituras encontrei, então, meu pequeno caminho para a santidade. Faltam 10 minutos para 6. Eu preciso que alguém me leve para o refeitório para jantar. Irmã, deixe-me ajudá-la. Não preciso subir ao nível dos grandes santos. Segure, irmã. Tenho que ser apenas eu mesma, uma pequena criança. Agora, tenha cuidado. Sim, irmã. Delicadamente. Você está me puxando. Desculpe, irmã. Vamos tentar assim. Assim é muito rude. Dê-me seu braço. Não sou feita de madeira, você sabe. Vamos. Vamos. Numa noite de inverno, enquanto cumpria minhas obrigações, ouvi música tocando. E imaginei uma sala de baile cheia de jovens vestidas elegantemente e senhoras conversando, cumprimentando-se, trocando elogios e outros assuntos fúteis. Pare! Está andando muito depressa. Preciso recuperar o fôlego. Serei mais delicada, irmã. Mas a música que eu ouvia era a música do meu coração. E eu não trocaria 10 minutos de humilde caridade pela alegria de 1000 anos de festas e danças mundanas. Mas o que está olhando, menina? Parece que está no mundo da lua. Desculpe, irmã. Naquela noite, senti tal amor que não seria possível fazer melhor se estivesse guiando o próprio Jesus. Obrigada, irmã Teresa. Obrigada, menina. Foi muito bondosa com esta mulher idosa. Irmã Teresa, você está aí? Andei procurando você por toda parte. Irmã, é tão bom vê-la. Me ajuda a levar o cesto. A irmã Vincent precisa deles na cozinha. Com certeza você não tem muita força. O que eu faria se você não tivesse aparecido? Diga-me, irmã Teresa, o que em mim atrai tanto você? Cada vez que olho para você, vejo esse seu sorriso. Eu sorrio porque eu fico feliz em ver você.
Ele pode ouvir? Não sei. Eu converso muito com ele. E às vezes ele aperta a minha mão. Oh, Celina, que fardo pesado pra você. Papai. Ah, papai. Lembra-se como nós gostávamos de sentar no jardim à tarde? Mamãe fazia crochê e você cuidava das flores enquanto brincávamos. Eu gostaria que estivéssemos todos juntos outra vez. Eu preciso ir. Ele está cansado. Devo voltar logo. Mas está ficando difícil. Ele parece piorar a cada dia. Celina, cuide de sua saúde, querida. Adeus, papai. Adeus, querido papai. Eu amo você. Isso deve pesar uma tonelada. Deixe que eu ajude. Para mim, ela não pesa nada. Depois da morte do papai, minha querida irmã Celina ficou livre para entrar no Carmelo como a muito desejava. Que alegria senti por viver novamente sob o mesmo teto, dividindo alegrias e tristezas com minhas companheiras de infância. Vocês, irmãs Martã e seus costumes burgueses, deveriam todas ir agora trabalhar em vez de perder tempo com essas recordações da infância. Espere até ver o que preparamos para essa noite. Isso pareceu tão real. Mal posso esperar para ver a imagem revelada. Temos que nos apressar se quisermos estar prontas às 7:30. É surpresa para a madre, ela não pode suspeitar de nada. Mais uma foto da atriz e autora, por favor. As outras já podem ir. Você está maravilhosa. Mais uma vez. Aqui? Mal posso esperar até a noite. Só mais um pouco. Mais alto. Não, vira um pouco para a esquerda. Isso, assim tá melhor. Tereza! O que você tem? Deve ter sido a fumaça. Eu estou bem. Oh, meu Jesus! Qual é a vossa resposta a todos os meus erros?
Existe alguma alma menor e mais desamparada do que a minha? Nem todos são apóstolos. Ou são. Nem todos são profetas. Ou são. Nem todos são mestres. Ou são. Nem todos têm o dom da cura. Ou têm. No entanto, desejam com ardor os maiores dons. E eu mostrarei a vocês o melhor caminho. Mas perseverem na fé, na esperança e no amor. Porém, o maior de todos é o amor. Finalmente, eu tenho descanso. Entendo que o corpo de Cristo tem um coração. E esse coração arde em amor. Sim, no amor da igreja, minha mãe. Eu serei o amor. Assim eu serei tudo. E assim meu sonho será realidade. Depressa, venha me ajudar. Tussa, por favor. Procure descansar, irmã. Há quanto tempo ela está assim? Nos últimos meses, eu admito, ela tem tossido muito, mas, doutor, eu não imaginava que pudesse ser tão sério. Irmã Paulina, o que ela tem é um caso avançado de tuberculose. Ah, não. Deus tenha piedade. Eu não fazia ideia. Meu bem-amado. Obrigada, doutor. Eu vou morrer, mamãe. Eu sei. Jesus permitiu que meu ser fosse invadido por uma profunda escuridão. A ideia do céu, antes tão doce para mim, converteu-se em tormento. Ah.
Tudo que eu desejei uma vez desapareceu. Agora, tudo que eu tenho pela frente é a morte. E nada mais. Obrigada. Agora que não posso comer, desejo todo tipo de coisas. Por exemplo, um doce de chocolate. Não esperava que fosse sofrer tanto. Estou sofrendo como uma pequena criança. Eu verei você de novo. E seu coração se alegrará. E ninguém poderá tirar essa alegria de você. Vai ver. Eu vou mandar para você uma chuva de rosas. Que o Senhor, em sua amorosa misericórdia, livre você de todos os seus pecados. Que o Senhor a salve, a ame e a conduza à vida eterna. Amém. Irmã, encomendamos seu corpo ao Senhor Jesus Cristo, que Ele a proteja. O padre, ela não consegue mais engolir. Desculpe. Minha querida,
Meu Deus. Eu amo a Deus. Sim, Ele é muito bom. Meu Deus nunca me abandonará, eu sei. Ele nunca me abandonou. Sim, meu Deus nunca me abandonou. Meu Deus. Seja feita a sua vontade. Mas tenha piedade de mim. Sim, minha pequenina, é a agonia. Eu o amo. Começa agora. Minha missão de fazer os outros amarem a Deus como eu o amo. Meu céu será vivido na terra até o fim do mundo. Sim, eu quero passar meu céu fazendo o bem na terra.
Depois da morte de Teresa Martin, em 1897, as irmãs carmelitas publicaram sua autobiografia, que se transformou num best-seller espiritual no mundo inteiro. Hoje, Teresa é conhecida e amada por milhões de pessoas de todas as nações e religiões. Na verdade, Madre Teresa de Calcutá tomou o nome de Teresa e orientou sua missão conforme o Pequeno Caminho. O Pequeno Caminho de Amor a Deus é um itinerário que qualquer pessoa pode seguir. E inúmeros milagres atribuídos à sua intercessão confirmam a sua promessa. Do céu eu mandarei uma chuva de rosas sobre a terra.